ready for the next battle. Desculpa, mas... Round 1. Fight. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Yeah! Yeah.
4. Fight. Fight. Perfect. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Ha ha ha!
Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. KO. Final round. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma.
Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Kisamaka. Round 1. Fight. Yeah. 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 Perfect. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Samaka. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. Round 1. Fight. Hey!
fight. Round one. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. Round 1. Fight. Yeah!
Round one. Fight. Round three. Fight. Hi. Final round. Fight.
de volta pra sua mamãe. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Round four. Fight. Final round. Fight. KO. You win. Você está me dando sono. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO.
Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. Fight.
técnica, mas não tem alma. Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Round 2. Fight.